Fala galera, beleza? Thiago na área, mais um vídeo. Pessoal, vai investigar um. Primeiro tá caçando meu chinelo aqui com os cachorros, né? Carregou, certo? Cachorro excomungado, viu? Carregar meu chinelo aqui, ó. Peixe, cachorrada. Investigar um. Né, gente? Um barulho aqui na casa que tá acontecendo aqui. Aí. Achar outro par do meu chinelo aqui. Cachorrada carregou. Vou ter que ir de tênis mesmo. Tênis velho aqui. Né? Ai. Vamos ver se eu achei isso. Cachorrada vai lá pintar de fundo. Pessoal, os barulhos na casa, pessoal. Vamos ver o que é. Tem um barulho meio esquisito na casa ali. Certo? Criar coragem para ir lá, velho. Criar coragem para ir lá para ver, né? O que deve ser, né? Eu não sei o que é, não. Os barulhos esquisitos na casa ali que eu vou te contar, viu? Aqui. É. A casa, gente, ó. A casa aqui, ó. Até um arrepio só de entrar dentro da casa. Né? Mas vamos lá pra ver, né? Os barulhos esquisitos dentro da casa. Que eu vou te contar, viu? Vou te contar. Não dá pra saber o que é? Mas uns barulhos meio loucos, né? Ó. E tem uns cilindros. Aí não tem, ó, aquele... Quer ver, ó? Barulho meio louco. Vamos ver se tem, ó. Aqui não tem, pessoal. Aí, ó. Barulho meio louco. Casa, gente do céu. Até apagar a luz que a gente precisa, ó. Ó. Eita! Olha lá. Tem morcego. Ferrado de morcego aqui na casa. Uns barulhos meio esquisitos fazendo na casa do forro aqui. Você é doido, meu Juvenal. Não, aqui não é nada não. Esse barulheiro meio... meio esquisito pra cá. Certo? Vamos ver pra fora o que tem. Mais. Faz uns barulhos meio esquisitos aqui, ó. Dá uma olhada o que é, né? Ei, puxa! Caralho! Olha só! Ah não! Ei, caralho! Pomba! São pombas! Puxa! Cacete! Barulheiro fazendo. É. Cacilda, hein? Doido. Pessoal, não dá pra... Farolete tá meio... Farolete tá meio... ruim a pilha, viu, gente? Não dá pra... iluminar direito, não. Farolete tá ruim a pilha. Certo? Vamos ver o esquema aqui. Né? Com cobra. Cuidado com cobra. É doido. É. Pensando que é fácil, é? Não é não. Aí, pessoal, não dá nem pra... Farolete com a pilha bem fraca. Tem que iluminar bem... concentrado, senão não ilumina não. Bem fraca a farolete. Vocês viram como é que é. Deixa o like, pessoal. Se inscreve no canal aí. Entendeu?
Tem mais vídeos novos pra vocês aí, ó. Aqui tem de tudo, pessoal, o canal aí. Viu? Por isso que é bom se inscrever aí. Tem notificação pra vocês chegando aí, ó. Todos os dias, né? Todas as 11 horas da manhã, né? Ao meio-dia, chega vídeo aí, bom. Chega vídeo novo, entendeu, gente? Agora tem que ver. Procurar onde que... O chinelo agora, onde os cachorros pegou e sumiu. Cachorrada não vai pitar de fumo. Né? Tem um par só ali. Tem um par. Ovo de galinha tem bastante. Vamos ver aqui. Tem. Onde que... As bichas velhas dormindo aí. Ah, bicha velha dormindo, né? Galinhada. Esses cachorros vagabundos colocou meu chinelo, gente. Né? Você vê. Tem as galinhas com os pintinhos esquentando. Você vê como é que é o animal. Gente, como é que é o animal, gente? Ó, pra vocês verem, ó. Como é que é o animalzinho, ó. Né? Ó. Você vê como é que é o animal, né? Calma, galinha, calma, fica aí mesmo. Pra você ver como é que é o animal, ó, né? Os pintainhos, você vê? E os pintinhos, calma aí, pode dormir à vontade aí. Como é que é o animalzinho, né? Vê. Ovo tem de... Ovo tem de bardada aqui, ó. É. Você tá pensando que gravar é foda, é? Tá pensando que tá aqui gravando é... Não, pessoal. Tem até coxado, pau, né? Não, não achei não. Não achei, não tá não. Outro par do chinelo meu não, vou ver aqui pra trás. O farol tá ruim, não dá pra enxergar nada. Aí, ó. Só tô com a flash do celular só. Não, não, não. Deixa eu ver se não tá na garagem aqui. Pode estar na garagem. Algo assim melhor, né? Forrada. Traz tudo pra cá. Não, aqui não tá não. Aqui não tá não. Né? Não, tá não. Aqui não tá. Isso aí, pessoal. Não achei, amanhã eu acho ele. Deixa o like. Vou ficando por aqui, viu, pessoal? Vou entrando pra dentro de casa agora, né? É isso aí. Oi, ai. Vídeo de hoje. Será? Aí. Aí, meu puguento. Tirar minha... Cara, tirar minha... Ai. Né? Isso aí. Quem vai começar aqui? Que? Chegou. Começar o quê? Eu não sei lá. Deixa o like, viu, gente?